Divide. Poxa, poxa. A gente já jogou com esse cara, é o hacker. É o hacker, você não lembra? Eu tenho clipado. É o piloto Drake, é o próprio. Ele ataca novamente. É, fudeu. Naquela a gente até ganhou deles, eu postei no canal, ganhamos de um hacker. Mano. Nós ganhamos do hacker, foda-se. Tem até que o cano ele mirando na parede, me acertando, tipo, foda-se, não era nem portal. Desde quando esse jogo vara? É, infelizmente nós tá perdendo, né, mano? Eu vim bater o hack também. Porra! Não, pera aí. Nossa, não teve que o campo. Mano, de onde que eu morri, velho? Ah, mano, esse cara é hack demais, velho. Olha isso, mano. Sei. Matei o hacker. Não tem kill cam nesse modo, eu acho. Matei o hacker de novo, velho. Ué, é que o hacker não pode te ver, porque se ele te ver, ele já, tipo, tira no pé e você morre, tá ligado? Isso que é o foda desse hacker. Contra um hacker. Mas sempre no outro Drake, todas as kills dele é headshot, eu tipo, mano. E ele só joga esse modo, já reparou? Esse aqui que tem essa arma. É o fã nesse. Tá clipado, mano. Depois te mostro. Da puta, hein? Ó, tamo ganhando do hack, hein? Moleque, esse cara é muito, muito hacker. Não dá, mano. É, esse que é foda. O cara é hacker e é ruim. Ah, mas também quando ele vê o cara, não dá, mano. O cara tá atrás da parede e ele te mata. Qual que é a lógica? Vamos vencer, hein? Talvez. Ô, hacker morrendo, mano.
É, mano, o cara morre que nem um mochizinho, velho. Você tá miado. Moleque, só 6 kills, mano, vamos. Aí ele ativa um hack que todo mundo fica preso no cantinho, ele só começa a tirar, tá ligado? Uhum, tem que começar a ver as kills dele. Mano. Só uma, time, meu Deus, velho. Chupa seu hacker, velho. Tomara que seja a melhor jogada, seja ele. Ah, não foi. Fala dele. Mano, ganhamos do hacker de novo, foda-se.